O básico do básico de fração que todo mundo tem que saber, hein? Vamos lá, vamos começar com essa daqui, pessoal. Qual que é a representação da fração, tendo em vista a sua representação gráfica? O número que vem em cima, pessoal, é o número de partes que estão pintadas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E o número que vem embaixo é a quantidade de partes em que o desenho foi dividido. Não necessariamente que ele foi pintado, todas as partes, tá? Esse daqui é o numerador, esse é o denominador. Aqui ficou fácil, ó. Tem uma pintada, um sobre... 2 aqui também, ó. Um quarto, certo? Aqui eu posso colocar um sobre dois também, que é uma simplificação ou uma fração equivalente. Mas, segundo o desenho aqui, eu tenho três, ó. Sextos, tudo bem? Aqui eu tenho três, vamos ver quanto desenho tá pintado aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, ó. Três décimos. Aqui eu vou ter um, né? Um oitavo, um oitavo aqui. Essa daqui, vamos ver, ó. 1 2 3 4 5 6 7. Aí eu tenho 1 2 3 4 5 6 12, ó, 7 12 avos. E essa daqui eu tenho, ó, 2 terços. Fechou? Mas eu quero ver se vocês entenderam, ó. Responde essa e essa daqui para mim. Bacana.